vereadora do município de Araguá, a Ana Paula Barbosa, e nós vamos falar com ela sobre concessões. Há várias empresas, algumas com as concessões já vencidas, outras a vencer, e todas dependem de autorização do município. E nós vamos trazer para vocês, estamos acompanhando em casa, quais são essas empresas, como é que está a situação de cada um e o que vai ser resolvido durante este ano. Ana Paula, boa tarde, bem-vinda aqui ao Jornal da Sucesso. Boa tarde, Harilton, boa tarde a todos, muito obrigada pela oportunidade. Ana Paula, então eu começo com a pergunta. Quantas e quais empresas, né, estão com as concessões vencidas? A gente já sabe, assim, algumas, né, que têm mais impacto na sociedade, questão da rodoviária, questão da funerária, Saneago, quais outras? Não, nós não temos outras. Uhum. Atualmente nós temos a da funerária que está para vencer, a da Saneago que já é sabido que já está vencido, e o da rodoviária foi feito um aditivo com o antigo concessionário. Uhum. Então vamos lá, em relação à Saneago, em que pé está essa concessão? Bom, o da Saneago, a consulta pública do PMI já se encerrou, houve alguns questionamentos de algumas empresas, os quais já foram respondidos, já foi passado pela última análise, o edital já está pronto. Uhum. Acredito que até semana que vem ele já seja publicado. Bom, a partir do momento que o edital é publicado, qual que é o próximo passo? Aí já começa a fase de concorrência, de lances? Não, aí já começa a fase do cadastramento, uhum. Porque esse tipo de edital que envolve concessões grandes, uhum. Ele precisa de um cadastramento, ele precisa de um aporte financeiro que a empresa precisa pagar, entre aspas. Eu tenho que pagar para participar da licitação. Uhum. Seria isso, entendeu? Entendi. E posteriormente, aí vem as questões judiciais, que sempre tem essa parte burocrática, jurídica, questionamento, a gente já está preparado para isso e vamos aguardar o andamento. Mas o edital saindo na semana que vem, a gente já vai ter as empresas que vão se cadastrar. Agora, Ana Paula, em relação à Saneago, você acredita que tem ajudado a elaborar esse edital. Hoje o serviço da Saneago tem alguns questionamentos, mas no geral é bom, né? Pode melhorar? Pode, né? E a gente sempre debate isso aqui. O que que tem nesse edital, quem vencer vai trazer o que de melhorias para a população? O que você pode adiantar que está nesse edital, uma vez que a gente viu que a audiência pública, praticamente a sociedade não participou? Na verdade, Harilton, eu não participei efetivamente da elaboração do edital, porque isso ficou por conta de uma fundação, uhum. E ela fez todo esse processo. Entendi. Mas a gente vê as coisas que deixam um pouco a fazer, até porque a Saneago já tem 3, 4 anos que ela não investe efetivamente, ela não parou o serviço, mas existem certas coisas que até ela mesma não pode fazer por não ter o contrato. Uhum. E nesse edital, existem situações para médio, urgente, médio e longo prazo, uhum. Para a nova concessionária. Então, assim, as coisas mais urgentes que sinceramente, eu não sei te pontuar agora, porque o edital é bem extenso, uhum. E eu não consigo minimizar agora para você. Mas são situações mais práticas. Nós temos loteamentos aqui parados por conta de AVTO, por conta de elevatórias. São situações que poderiam ter sido resolvidas e a Saneago, infelizmente, alguns ela está travando. Então, quem você me indica da prefeitura para depois a gente detalhar o que que tem hoje e o que que vai mudar daqui para frente para a população entender, porque é um negócio que vai impactar a vida de todo mundo. Sim. Eu quero saber, por exemplo, vai melhorar a questão do esgoto? A água vai ficar mais barata? Quando acabar a energia, a próxima empresa vai ter pelo menos um gerador lá na subestação para que a população não padeça por causa dos problemas da Enel, que afeta a subestação e não tem energia para distribuir água. Quem que você me indica na prefeitura para a gente conversar sobre isso? Seria a própria fundação que elaborou o edital. Nós participamos, assim, existe uma comissão do qual eu participo também, a gente sempre analisa os pontos, mas é um edital muito extenso, então assim, é praticamente impossível. Para a gente ganhar tempo. Eu quero te perguntar uma outra coisa ainda em relação à concessão de água e esgoto. A Saneago vai poder participar? Porque ela houve uma mudança no marco regulatório, né? Sim. Se ela tiver a documentação apta a participar, ela pode. No edital, não tem nada que impeça ela de participar. Certo. Não sei se é da área jurídica, você pode me esclarecer. A Saneago tem um patrimônio dentro da cidade, está enterrado esse patrimônio, né? Quem ganhar vai comprar isso da Saneago? Por exemplo, caso a Saneago não vença, como é que funciona essa questão do passivo de patrimônio? Não, esse passivo, ele não pertence mais à Saneago, ele é do município.
Porque quando esse passivo, quando você ganha essa concessão, você deduz que ao final dela, você já foi indenizado por ela. Certo. A Saneago hoje, ela não tem passivo a ser indenizado. Mas Caso venha a aparecer, vai ser posteriormente. Até o momento, a Saneago não apresentou passível para a indenização. não, é porque chegou para mim a informação de que a Saneago teria apresentado um valor de 38 milhões em relação ao que ela tem, que seria o patrimônio dela aqui hoje em Jaraguá. E que eles não querem perder a concessão e, caso sejam derrotados, vai questionar judicialmente. Isso não pode embaraçar e levar anos para resolver essa questão, Ana Paula? Não, na verdade não. O que pode levar anos, caso isso aconteça, é uma briga judicial entre a empresa concessionária que ganhar e a Saneago. Não vai Sim. atrapalhar nada O ao fornecimento. fornecimento, à concessão em si. Vai virar uma briga de indenização do passivo. Mas, repito, a Saneago não apresentou até o momento esses passíveis, não. Tá certo, então. Se alguém tiver alguma dúvida aí em relação ao Saneago, depois a gente vai tirar com essa fundação, ou pode encaminhar para a área jurídica agora para Ana Paula pelo nosso WhatsApp, que é o 985-85-1015. Vamos falar de uma outra concessão. Questão da rodoviária. Foi feito um aditivo, é isso? Sim, foi feito um aditivo para o outro concessionário que era o Doutor Urbano. E isso por mais quanto tempo? Salvo engano, por mais 10 anos. Porque havia, 10 não anos. tinha um esclarecimento se a rodoviária estava legalizada, se não estava. Então tá, já acertou então isso para a prefeitura. Já está acertado. O que estava faltando era a renovação da concessão do Estado para o município. Da área. Foi feito a renovação e, consequentemente, nós fizemos. Ele teve o interesse do aditivo e nós fizemos esse aditivo e repassamos para ele. Só para a gente entender como é que funciona a questão da relação da prefeitura com a rodoviária, com o concessionário. Ele repassa alguma coisa para a prefeitura, faz prestação de serviços. Qual é o benefício que o município tem, de passar essa concessão para um terceiro? Não, ele não repassa nada. Ele já vinha, ele já tem essa concessão, salvo engano, são 30 anos. E ele administra, ele cuida, ele é responsável por tudo que está lá. Tá Ele não certo. repassa nada ao município, não. Então não tem nenhuma Não. contrapartida. Não tem. Então vamos falar agora de funerária, né? Há muitos anos, salvo engano, acho que há 20 anos, posso, 40. 40 anos, né? 40 anos, obrigado pela correção. É a mesma empresa funerária em Jaraguá. E todo mundo pergunta, por que que não tem concorrência? Como é que foi feito esse contrato lá atrás, Ana Paula? Esse contrato, ele foi muito bem feito há 40 anos atrás, por incrível que pareça. Não tínhamos nem Constituição, não tínhamos nem lei de licitação. E ele foi muito bem feito há 40 anos atrás. Ele é de 22 de junho de 2000, de 1980. Então, e era dele a concessão por 40 anos, que vai se encerrar agora dia 22 de junho de Eles conseguiram prever as 2022. próximas legislações? Foi praticamente isso. Exatamente. E Qual o nome agora, desse advogado, hein? né? E agora está vencendo, né? E agora, com o vencimento, inclusive o contrato é claro dele, vencendo, está encerrado. Nós já estamos trabalhando em um projeto de lei para a abertura de uma nova licitação. Ele está terminando para ser encaminhado esse mês ainda para a Câmara, para análise dos vereadores, e ele vai abrir duas funerárias. Ah, por que duas? É exatamente o que eu ia perguntar. Porque na lei federal é por quantidade de habitantes. Certo. E ela estipula 30 mil habitantes por funerária, ou proporcional. Nós temos mais de 50 mil habitantes. Então, nós vamos abrir para duas funerárias. Quer dizer, a empresa daqui, ela já tem lugar garantido ou ela pode ficar de fora se alguém tiver proposta melhor? Como é que funciona? Não, ela não tem lugar garantido. Ela pode participar da licitação conforme qualquer outra empresa. E pode aparecer quantas empresas forem. Pode aparecer Ou 50 empresas, por exemplo. pode aparecer. Mas serão apenas duas licitantes vencedoras. Exatamente. Agora, algumas cidades menores, me parece que, ou não sei se não existe regulamentação, mas há cidades que têm mais de uma, duas funerárias, são cidades pequenas, né, que estão atuando. Muitas vezes não tem sede lá, mas elas vendem, continuam trabalhando lá, colocam pessoas para vender esses planos funerários e tal, e elas atendem também. Vai ter essa abertura ou não? Não. Tem que ter sede aqui, vai ter que ter um. Como é que vai funcionar Não, isso? não vai ter essa abertura, não está prevista essa abertura, né? Então, assim, a nossa lei, ela é bem, o nosso projeto de lei, né, que vai ser encaminhado, ela é bem clara e, posteriormente, vai vir um decreto regulamentando a própria lei. Então, assim, ela é bem específica, serão essas duas funerárias,
A maioria das cidades, Ariel, elas não têm essa regulamentação, ela não tem essa lei. É, tanto que a lei que regulamenta isso é de 2017, 2016. Ela é muito recente. A nossa licitação foi de 1990, 80. A lei que regulamenta no Brasil é de 2017, 2016. Então, tudo muito ficava por conta do município. Então, algumas cidades que têm essas funerárias, mas não é por lei, né? É por decreto. Entendeu? E nós já temos essa situação regulamentada há muitos anos. E assim a Então, gente agora tem uma pretende permanecer. lei federal que estipula essa quantia por habitante. Isso. Agora, essa lei, ela vai ter, por exemplo, algum trecho, algum parágrafo que, por exemplo, vai dar um certo benefício para quem já está instalado aqui ou não? Ela deixa aberto, por exemplo, sei lá, alguma amarra, né, nesse projeto de lei, por exemplo, que o atual funerária, ela já tem uma certa vantagem, por exemplo, vai ser totalmente aberta para Não. quem quiser vir. Ela vai ser totalmente aberta. Até porque se fizermos isso no próprio edital de licitação, a gente já está cometendo um erro, né? Eu já vou estar direcionando a licitação para um concorrente. E isso é ilegal. Tem algum critério específico assim para participar? Nós não vamos analisar o edital da licitação, né? Vai ter, claro que vai ter situações específicas que as pessoas vão ter que cumprir para participar, vai ter que cumprir aquilo ali. Mas ainda o edital ainda está começando a ser elaborado, até porque a lei ainda não foi nem aprovada. Então a gente está terminando o projeto de lei para encaminhar para a Câmara, para a gente correr com isso, para estar tudo pronto em junho. Em junho. Isto. Qual é a contrapartida da funerária para o município, né? É uma concessão pública, tem, por exemplo, caixão para indigente, tem alguma situação para família carente, por exemplo? Existe algum benefício que o município tem, alguma contrapartida? Atualmente? Atualmente e para o futuro também. Tem sim. Atualmente tem essa doação de caixão para indigente, para pessoas carentes. Eles fazem isso, assim, a fundação encaminha e eles disponibilizam esse caixão ou para carente ou para indigente. Tá certo. Tem uma outra situação, tem ouvintes perguntando aqui por que que o esgoto é tão caro, né? Atualmente, isso aqui já voltando lá no assunto da Saneago, né? Deixa eu ver aqui, acho que tem mais uma mensagem chegando, já já a gente coloca, esperando seu WhatsApp abrir aqui. Ana Paula, em relação a um assunto que a gente sempre conversou com você aqui, que é áreas públicas. Nós temos várias áreas públicas, quase todas com problemas, né? Ou de invasão, de regularização. Queria que você fizesse um balanço de como é que está essa situação. Bom, Harilton, a REURB está aí em andamento, né? Nós tivemos quase 200 inscritos na REURB, contando com os distritos. Vamos regularizar essas áreas dentro do que a lei nos permite. Infelizmente, tem áreas que não serão regularizadas. Eu friso constantemente. Tome cuidado com a área que você compra. Pesquise, vê se tem documento, porque tem situações que não vai se regularizar. E é muito ruim uma pessoa comprar de boa fé uma área, construir e depois ela não ter aquele documento. Porque a lei não me permite, como eu sempre digo, construções novas não tem como serem regularizadas, né? Não entram na REURB, então não é porque o prefeito não quer, não é porque eu não quero, não, é porque a lei não me permite. O que a lei me permite, nós vamos regularizar, está em andamento. Eu espero que até junho, no máximo julho, a gente já consiga, se não entregar as escrituras, mas ter colocado todas elas no cartório para registro, porque a hora que chega no cartório tem uma certa demora, porque serão muitas de uma vez também. Então, eu estou bem confiante em relação à entrega dessas escrituras. Está bem adiantado. Essa regularização, ela tem custo para os moradores? Estou te perguntando isso por quê. Outro dia eu recebi aqui uma mensagem de um ouvinte, eu esqueci o bairro agora, ele dizendo que alguém teria cobrado dele uma taxa para dar uma organizada na escritura dele. Acho que ele mora num desses bairros que está sendo regularizado. Existe isso? Alguém pode ter agido de má fé? Ou é algo corriqueiro? Existe. Essa empresa foi uma parceria que nós fizemos com essa empresa. Ela é terceirizada. Não é o município que está fazendo. O município está fiscalizando, acompanhando e dando apoio. Quem está fazendo a mão de obra toda é uma empresa privada de Anápolis. Então, eles têm essa taxa, sim. Para você aderir, você tem que pagar um valor, salvo engano, é R$ 1.080. Acho que foi isso mesmo.
esse valor. Porque a empresa tem os profissionais dela, eles vieram, eles fizeram mapeamento, levantamento, e eles vão entregar a escritura pronta. Então, esse valor, sem mais nenhum custo. Se alguém cobrar mais algum custo, além desses R$ 1.080, aí procura a gente, porque aí já está fora. Agora, esse valor aí está correto, tá dentro do combinado. Bom, chegou para a gente também a informação de que vem aí o georreferenciamento em Jaraguá da parte urbana e que isso vai mudar significativamente o valor de IPTU de muita gente que está pagando casa com o valor de lote. É isso mesmo, Ana Paula? É isso mesmo. Nós estamos, assim, fazendo geo. Nós já temos uma empresa contratada que está trabalhando. Inclusive, se tudo der certo, até na semana que vem, eles já vão entregar para a gente. O que é o geo, Harilton? Nós temos, assim, 15 mil ligação de água no município. Temos 7 mil casas registradas. Então, assim, é um déficit muito grande, é uma diferença muito grande. Não vai ser aumentado o valor, a não ser a correção normal que a gente já faz anualmente. Mas a pessoa paga, por um exemplo, ela paga R$ 1.000 hoje de IPTU, mas ela não paga do lote. Ela não paga da casa, ela paga do lote. Uhum. Não paga da área construída dela. Com o GEL, aí ela vai ter que pagar da área construída. Então, o GEL, ele vai trazer, vai mostrar para a prefeitura todas as áreas construídas. E vai ser cobrado IPTU da área construída. Você não vai ser obrigado a averbar aquilo na prefeitura, mas sim a pagar aquilo que é correto. Porque, assim, a população cobra muito da gente. Asfalto, buraco, energia, tem que cobrar mesmo. Esse é o papel. Só que ela também tem que fazer a parte dela. Então, não adianta. Nós estamos fazendo isso é para melhorar a contrapartida que nós já damos para eles. Uhum. E a gente precisa fazer. E nós estamos fazendo, assim, tentando transformar um pouco a cidade, colocá-la um pouco mais modernizada, inteligente. Inclusive, até outra concessão, eu não sei se é do seu conhecimento, que nós estamos fazendo outra concessão da cidade inteligente, que é sobre para uma usina de energia... Fotovoltaico. Isso, exatamente. E já está quase pronto para o edital sair também. Então, a gente está tentando modernizar a situação. Então, estamos dando um passo a mais. E o GEL é indispensável para essa situação. Tá certo, então. Tem uma pergunta aqui, Ana Paula. Nossa horário já está muito esticado. Daqui a pouco vou falar com o Marcos Piaba também. Tem uma pergunta de um ouvinte aqui sobre a Saneago. Tem alguma norma para que a empresa que ganhar, seja Saneago ou outra, quando estragar o asfalto, reparar e arrumar ruas e calçadas? Na verdade, já existe isso há muitos anos. Isso aí já é obrigação da Saneago. O que acontece? A Saneago, ela faz o reparo, né? Ela, entre aspas, ela quebra o asfalto, faz o reparo que ela precisa e ela tem que ir consertar. Mas ela fez um acordo com a prefeitura em repassar esse valor para a prefeitura vai lá e arruma esse buraco. Uhum. Só que ela está fazendo e não está informando o município aonde ela está arrumando. Uhum. Então, estamos tendo esse problema, essa dificuldade. Falta de comunicação. Isso. De um tempo para cá, ela está fazendo esse reparo, não informa o município e fica nessa situação complicada. Tem mais uma pergunta aqui, falando sobre casas muito grandes que pagam, às vezes, o valor de casas pequenas. Se isso também vai para o georreferenciamento. Vai sim para o GEL. Tá certo. Ana Paula, nós sempre já são 12h44, eu preciso encerrar aqui com você, mas quero te agradecer. Foi muito esclarecedora a nossa entrevista aqui para a população que está acompanhando se informar um pouco melhor desses assuntos. Muito obrigado. Ana Paula. Eu que agradeço, eu estou disponível sempre que vocês precisarem, é só nos convidar. Tá certo. Vamos para um rápido intervalo e daqui a